Vamos lá jogar o um joguinho do Super Mario. Moleque, tu deixa apertar o B aqui. Depois de começar, jogar o um joguinho do Super Mario. Vou, né, moleque? E eu vou pular nesse bichinho aqui, moleque. Cheguei, moleque, pula nesse bichinho. Rapaz. Pera aí, moleque, deixa eu ver o que eu vou fazer aqui. Vou subir nesse morrinho. E pulei, moleque, pega esse grilinho. Rapaz, opa, cuidado com o negócio, moleque. Ainda bem que eu tava pequenininho, rapaz. Opa, eu morri. Morri, moleque. É difícil jogar o um joguinho do Super Mario World. Rapaz, no celular é muito complicado, moleque. Vou acostumar aqui, moleque. Se vocês gostaram, faz mais vídeo. Faz mais gameplay, moleque. Então deixa eu pôr nesse bichinho aqui, moleque. Deixa eu pôr nessa rampinha. E pega o grilinho, moleque. Ele entra pro barão, volta. Volta pra trás, mano. E pula no dinossauro e o Rex. Opa, cuidado com esse bichinho. Tubarão gigante, moleque. E pega o crescimento. Chega aí, crescimento. Vou pular em cima desse dinossauro, hein? É, moleque, pula nesse outro aqui, moleque. Vem cá, vou pular em cima desse. Opa, moleque, fiquei pequenininho. Vem cá, rapaz. É complicado jogar aqui, moleque. É meio complicado, nunca joguei nesse lá. É a primeira vez, moleque. Vou pular com o dinossaurinho, o Rex. Aí, dinossauro de CP, moleque. Agora eu subo aqui na rampinha, moleque. Pula aqui na rampinha. E pego o grilinho, moleque. Só vou passar a primeira tela, só pra testar mesmo. Rapaz, pula na rampinha. E vem na rampinha, moleque, pega o grilinho. Moleque, vai ter um crescimento, sabia? Opa, deixa eu pegar o crescimento no solinho. Deixa esse bichinho, moleque. E eu já vou apertar aqui a letra A, moleque. Pra girar no cano, moleque. Vai rodando em Super Mario World. E entra no cano em Super Mario, seu boladão. Aí, moleque. E eu vou pegando as moedinhas, moedinha da vida, moleque. Pega as moedinhas. Moleque. Pega as moedinhas, rapaz. Pule, moleque. Vai girando. Pule. Agora eu vou girar aqui, mano. E vou pegar o green, moleque. É ali que eu vou girar nesse daqui também, né? Também, né, rapaz? Giro carpado. Tá, cagar. Pera, vou pular. Agora eu vou girar nesse. Ah, vou entrar no cano, moleque. Vou entrar no cano aqui. Rapaz, valeu, pessoal. Beijo. Pegou o checkpoint, moleque. Pega o shake bom, rapaz. Pega o shake bom, deixa eu ver. O Y, ó. Opa. É o Y, ó, moleque. Eu até esqueci. Rapaz. Deixa eu dar um rolamento nos bronze. E abaixar aqui, moleque. O bicho. Tem um dinossauro e um Rex. Vou pôr em cima dele. Aí, moleque. Pula, mano. Pula em cima do bichinho, mano. Aí, moleque. Vamos vir passar de tela. Vou pôr em cima desse dinossauro e um Rex, moleque. Dinossauro emboladão. Aqui eu acho que vou pegar uma florzinha. Olha lá, mano. Aí, opa. Melhor correr, moleque. O tempo tá acabando, rapaz. O tempo tá acabando, moleque. A porra do tempo tá acabando. Então, toma, moleque. Toma, rapaz. Vamos detonar esse aqui. Jogador de futebol americano. Agora eu pulo aqui, moleque. E passei a primeira tela. Do joguinho do Super Mario World, moleque. Moleque. Rapaz. Consegui passar, moleque. Essa tela é show. Então é isso aí, moleque. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Moleque. Rapaz. Se esqueça que eu continuo. Que eu faço a série do jogo do Super Mario 1 até geral, moleque. Comentem nos comentários. Só foi um teste. Moleque, tu falou. E dá um like, rapaz. Tem que dar um like, moleque. Pra me voltar. Corre gameplay novamente de Drive 2. E do jogo de antigo. Rapaz. Ah, dá um like, moleque. Moleque, um like, like. Like, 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 rapaz. Vou voltar com a série de Super Mario World, né? Série de Drive 2. E o Crossbow de Cota, moleque. Falou pra vocês, rapaziada. Compartilha o vídeo, moleque.